clima promete ser seco e com algumas passagens de ar polar no Paraná. O primeiro dia do sétimo mês do ano será sem mudanças nas condições do tempo. A massa de ar mais estável continua predominando sobre o estado, o que impede a ocorrência de chuvas. Agora à tarde, o sol predomina e favorece a elevação das temperaturas. No noroeste paranaense, por exemplo, fica mais quente. No litoral, a nebulosidade mais presente, em função da circulação dos ventos que vem do oceano. E já que falamos em temperaturas, sol, será que elas ficam agradáveis para agora à tarde? Separamos seis cidades para você que acompanha o Jornal Tarobá. Olha só: Cascavel e Foz do Iguaçu, máxima prevista segundo o CIMEPAR de 24 graus. Matelândia, máxima de 26. Corbélia, máxima de 25. Céu azul, máxima de 28. Destaque para Palotina, com máxima de 30 graus. E segundo os meteorologistas, nós não devemos ter mudanças nas condições do tempo durante o fim de semana. E quem vai trazer as informações para a gente é o Samuel Brown. Nos dias, a condição é de pouca mudança. O que ocorre é o frio, que perde um pouco de intensidade. Então nós vamos ter, provavelmente no amanhecer do sábado, mínimas em torno de 5, 7 graus no centro-sul do Paraná, já com baixa condição para geadas. E à tarde, esquenta um pouco mais em praticamente todas as regiões. No litoral, o final de semana ainda vai ser de temperatura um pouco mais amena, não variam tanto as temperaturas ao longo do dia, e a nebulosidade deve ficar um pouco mais concentrada. Mas em boa parte do interior o sol predomina e as tardes vão ser bastante quentes e bastante secas. As máximas até mesmo no noroeste podendo ultrapassar a casa dos 30 graus neste final de semana. Essa condição de bloqueio, ou seja, ausência de chuva, deve permanecer também no início da próxima semana. Ou seja, teremos dias seco e também com a presença de sol e temperaturas bem mais agradáveis. Vai dar para aproveitar bem o fim de semana, né? E agora nós falamos de oportunidade na área de capacitação. Rogério Antunes volta a conversar ao vivo com a gente e tem os detalhes. Rogério? De novo, falando de capacitação aqui na primeira edição do Jornal Tarobá, tem muita oportunidade aqui em Cascavel. A gente destaca mais uma, viu? Curso de graça de recursos humanos no Colégio Estadual Wilson Jofre. Inscrições encerram na próxima segunda-feira e tem muita vaga disponível ainda. Sobre o assunto, eu vou conversar agora com a diretora auxiliar da instituição de ensino, a Claire Santos, para a gente entender quem pode fazer esse curso e quais os critérios aí. Boa tarde para você. Boa tarde. Todas as pessoas que concluíram o ensino médio, quem já terminou o terceiro ano, pode fazer a inscrição. Então, esse é o critério. Pode ter curso superior, pode ter outros cursos, pode fazer a inscrição. Em relação a essas vagas, tem muita vaga disponível ainda, né? E esse é um curso específico, é recursos humanos, é isso? Isso, é técnico em recursos humanos. É a única escola de Cascavel que oferta é o Colégio Wilson Jofre. Nós temos ainda algumas vagas. Então, para se inscrever, pode ir presencialmente lá na secretaria do colégio, levar os documentos que as secretárias atendem. E também nós temos o site do colégio, www.wilsonjofre.com.br, que lá tem o link de acesso ao formulário de inscrição. Então, a inscrição ela pode ser feita via link na internet, então não precisa ir presencialmente. Depois a gente entra em contato para passar as orientações de como proceder. Como será realizado esse curso, em qual período e quanto tempo também? E logo as aulas já iniciam também, né, Claire? Isso. Esse curso... ele tem a duração de um ano, são 880 horas de carga horária do curso, então é um ano de duração. Inicia agora, no início do segundo semestre, dia 25 de julho. As aulas são 100% presenciais, professor em sala de aula, em contato ali direto, então, em sala de aula. E as aulas são de segunda a sexta-feira, das 18h40 às 23h. Em relação a outros cursos, a possibilidade de mais alguns, né? Como técnico em imobiliário. Isso. Aqui em Cascavel. Nós temos o técnico em transações imobiliárias, que a inscrição encerrou na segunda-feira, dia 27, junto com as outras escolas que ofertam educação profissional. Então, nós temos já a turma, né, os inscritos, mas a gente está com uma relação, um cadastro de espera de vaga, porque às vezes acontecem alguns imprevistos, algumas pessoas abrem mão da vaga por conta de compromissos particulares,
lugares, mudança de emprego, às vezes consegue uma vaga na universidade e aí abre mão da vaga. Então, nós temos lá na Secretaria da Escola um cadastro para a espera dessas vagas. Então, é possível também ainda ingressar. Então, vai depender aí desses inscritos confirmarem ou não a matrícula. Rapidinho, reforçando o endereço da escola. www.wilsonjoff.com.br para se inscrever online e presencialmente, Rua Rio Grande do Sul 52. E o telefone é o 3225-3838. E hoje à noite, quem quiser comparecer à escola para tirar dúvidas, temos a coordenadora do Transação Imobiliária e a coordenadora do Técnico em Administração, a professora Sena Líria, também estará na escola e vai atender as pessoas que lá comparecerem ou que telefonarem para tirar dúvidas dos dois cursos. Então, teremos um plantão de tira dúvidas hoje à noite. É uma ótima oportunidade para todo mundo. Muito obrigado, viu, pela sua participação. Obrigada. Com a gente. Lembrando, se você perdeu alguma informação, essa entrevista vai estar completa lá no nosso portal, o tarobanews.com. Excelente oportunidade para quem quer uma capacitação profissional, né, Dani? Com certeza, Rogério Antunes, muito obrigada pela sua participação, da professora também. E daqui a pouquinho, no Jornal Tarobá, nós vamos trazer as vagas da Agência do Trabalhador de Cascavel e Toledo para você em casa. E Cascavel contará com um centro de atendimento ambulatorial de cães e gatos. Qual é a ideia? Atender pets de responsáveis que não possuem condições financeiras para arcar com custos de clínicas veterinárias particulares. Esse centro, gente, está em construção e a Raquel Gomes tem os detalhes. A ideia é atender animais domésticos de responsáveis que não possuem condições financeiras de arcar com custos de clínicas veterinárias particulares. Animais direcionados por ONGs também devem ser atendidos. O centro deve ser instalado no antigo posto de saúde do Parque São Paulo. O local está sendo reformado e a obra deve ser finalizada até setembro. O projeto é uma instalação do ambiente próprio para atendimento do bem-estar animal, é um setor da secretaria, né? Dada a importância que esse programa do atendimento à causa animal, ao bem-estar animal, a secretaria tem dado essa importância, um programa de governo do prefeito Paranhos, de valorizar esse aspecto de atendimento e também uma reivindicação do próprio segmento, dos protetores, das entidades, né, que temos esse espaço próprio. Conforme a secretaria, é necessário separar os atendimentos de animais domésticos e animais silvestres. Então era um espaço que estava sendo ocupado por vândalos e deteriorado. Nós estamos recuperando o espaço e vamos transformar ele então num espaço adequado, até com um espaço para atendimento laboratorial, né, de algum atendimento emergencial que pode ter necessidade, será então instalado ali. Nós temos a vida silvestre com a vida do animal domesticado, né? Então nós precisamos separar um pouco isso. Então, até os equipamentos, veículos vão ter essa separação. Entre equipamentos, reforma e prestação de serviço, o investimento está em torno de R$120 mil. Já falamos aqui no Jornal Tarobá da ONG Latidos do Bem, que ajuda animais abandonados por meio de vários projetos. Um deles, inclusive, realizado em parceria com o DEPEN, que é o projeto Pipoca. O Rotary Club Cascavel doou uma marcenaria para que o trabalho continue sendo desenvolvido aqui em Cascavel. Confira na reportagem. Uma marcenaria completa, equipamentos que foram doados para o projeto Pipoca, que resulta em casinhas para os dogs, que muitas vezes são abandonados pelas ruas de Cascavel. A presidente da ONG Latidos do Bem diz que a realidade vai mudar com essa estrutura. Serão muitos benefícios. Essa marcenaria, ela vem em ótima hora. Nós estávamos precisando muito porque a demanda é bem grande, né? Nós já entregamos aí, nesses últimos 2 anos, mais de 300 casinhas. E normalmente são para animais que não têm abrigo, né? E para pessoas que não têm condições de comprar uma casinha e que têm aquele amor pelo seu animalzinho, sabe? Que ele não pode ficar na chuva, no sol, né? Essas casinhas aqui são construídas pelos apenados. De acordo com o DEPEN, as novas máquinas vão facilitar e muito esse trabalho. O objetivo da ONG é que se façam as casinhas. O objetivo da Polícia Penal é ensinar um ofício, né, o ofício aqui de marceneiro, para os apenados, para que eles, quando saírem, tenham uma profissão, saibam fazer alguma coisa aí e que não volte a delinquir. Quem fez a doação dos equipamentos foi o Rotary Clube Cascavel União.
Essa marcenaria foi adquirida pelo Rotary, foi destinada inicialmente para um projeto do governo do estado, o Formando Cidadão. Foram recursos advindos da Fundação Rotária, que é um fundo do Rotary, fundo internacional, onde as contribuições dos rotarianos, toda a contribuição vai para esse fundo. Então, quando foi inicialmente apresentado esse projeto, foi adquirida essa marcenaria completa e destinada a esse primeiro, inicialmente, ao projeto Formando Cidadão. Na sequência, esse projeto acabou e nós destinamos essa marcenaria para a PAI. Ficou em funcionamento por um período na PAI, depois foi novamente desativado e agora, acredito que uns 10 anos que essa marcenaria estava na PAI desativada. E esse ano surgiu essa possibilidade de fazer uma nova destinação dessa marcenaria para o projeto Latidos do Bem. Muito bacana, né, gente? E o Parque Nacional do Iguaçu divulgou o balanço da visitação nos primeiros meses de 2022. Vinícius Machado, número pra lá de positivo, né? Pois é, Dani, ainda não são números exatamente iguais àqueles pré-pandemia, mas a gente pode esperar que isso volte nos próximos anos, né? E os números já são muito positivos. Segundo o Departamento de Comunicação, não só do Parque Nacional, mas também da própria companhia Cataratas S.A., que administra a exploração turística do Parque Nacional do Iguaçu, eles tiveram nos 6 primeiros meses desse ano 553 mil visitantes. Isso é equivalente a 62% da mesma visitação que se teve em 2019, que foi o ano de movimentação recorde. Naquele ano nós tivemos pouco mais de 980 mil visitantes somente nos 6 primeiros meses, quase 1 milhão de visitantes naquele período. Ou seja, nesse ano que foi recorde, nós tivemos uns 2 milhões de visitantes no Parque Nacional do Iguaçu. Pode ser que não chegue nisso até o final desse ano, mas a gente tem uma boa expectativa de que somente ainda mais. A grande maioria dos visitantes é de brasileiros, não só do Paraná, mas de diversos estados do país que estão redescobrindo destinos locais e também turistas de países aqui da América Latina. Vai demorar um pouco ainda para que os turistas estrangeiros de outros países voltem para cá, mas a gente já começa a perceber que alguns já estão comparecendo, inclusive nos próprios levantamentos feitos pela empresa. Isso reforça ainda mais a questão de distância e até mesmo a importância do parque como um dos principais atrativos turísticos do mundo. Não é à toa, as Cataratas do Iguaçu, a gente já trouxe a notícia aqui no Jornal Tarobá, primeira edição, sobre a posição do Parque Nacional do Iguaçu no ranking da Traveler's Choice, que colocou como 7º atrativo turístico mais bem avaliado do mundo, principal do Brasil e até mesmo da América Latina. Dani, volto com vocês aí no estúdio. E vale muito a pena, né, Vinícius Machado? Quem não conhece as Cataratas do Iguaçu não sabe o que está perdendo, né? Muito obrigada pela sua participação, Vini. Bom trabalho para você. E como você falou, Dani, final de semana com tempo bom, convidativo, né, para uma visita ao parque. Muito bem. No próximo bloco tem as vagas de emprego nas agências do trabalhador de Cascavel e Toledo. Fique aí que a gente volta já. Né?